Hello guys, esse Cadê o outro pé de sapato, filho? Ajuda a mãe a achar. que eu fiz um gato fortão. Vê se tá aqui Eu embaixo. fiz um vídeo, só que comeu um erro. Vê se tá aqui embaixo, filho. No trabalho, gente, eu fiz aqueles amassados. Só que vai ficar. Gente, olha o meu Vê se tá massinho, vai gente, que ficar lindo. lá embaixo. Fiz ele. Ué. Gostaram, gente? Ué, Ficou vamos muito engraçado. ver. Tchau, gente. Vamos depois? Então vamos procurar. Ó, gente, Haruki, tem as vamos procurar orelhas. o seu sapato, Eu e o por Haruki, favor? e as perninhas, gente. As perninhas estão bugadas. Achei. Achou? Uhum. Os dois. Só, gente, vou colocar isso no meu vídeo, então. Beijos e tchau. Ah, gente, eu falei pra vocês que eu não iria postar aquele vídeo do Michael Jackson, mas eu postei, tá? Só pra eu falar pra vocês aqui. Só um comentário. Então, gente, espero que vocês gostem. Beijos e tchau. Um abraço, gato fortão.